Não, isto vai para zero, isso garanto-vos. Vai para zero, isso não há dúvida. Não há dúvida. Vai para zero. Mas quem, quem nos pode confirmar isso é o, o nosso analista técnico, não é? O Hugo, o Hugo Ramos. Vamos dar as boas-vindas. É Hugo. Hugo. Yeah. Olá, Hugo. Boa noite, pessoal. É, Hugo. Boa, Jogo. É? Bom, Hugo. Agora já estou. Agora já estou. No fim de semana e passado, não Pois, já disseste aí. <laughs> Há bocadinho, quando estávamos uhum. em off. Yeah, mas pronto, estás cá, uh, é né? que importa. Já, felizme, felizmente ainda estou cá, ainda não me levaram para lado nenhum, pois nem pronto. a China me levou. Ficaste zangado <laughs> <Olha>. com, <laughs> com o Twitter, mas entretanto a notícia do Twitter incorporar micropagamentos também te animou, portanto já fizeste as palavras. Eu estou sempre zangado com o Twitter, porque eles nunca me deixam dizer nada, pá. cada vez que eu <laughs> digo alguma coisa, mandam-me logo uhum, à fórmula. Pois é, foste bloqueado, não é? <laughs> fui, fui, fui bloqueado pela segunda vez. Mas, Sim, mas, isso é mas, mas isso é bloqueado, não é pelo Twitter. É, é não, fui para é mesmo. É de, foi punido o Twitter, Mas é, de, uh... é denúncias de de comentários, isso. É o quê? Isso é deve ser denúncias denúncias de de comentários, porque... Não, isso foi algum tweet que eu... Não, foi um tweet, não. Eu sei qual é que foi, mas pronto. Um, <laughs> o que aconteceu foi, <laughs> foi porque eu fiquei um bocado zangado a ver as imagens do que está a passar na Austrália e mandei um tweet ah. a dizer... Que, Mandei um tweet a dizer que o governo australiano mais parece a Alemanha nazi, ou uma coisa assim qualquer. Uhum. Uh, parece que alguém não gostou, deve ter reportado e o Twitter falou. Então, o, o, o meu do Twitter tipo deve ter palavras, palavras chave que... Uh... Ah, também ah pode eles devem, é... devem ter palavras chave. Se calhar nazi também é uma palavra chave que eles procuram e... É... e pois, é, exato. É, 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 assim, nós estamos, vivemos numa época muito complicada, não é? Socialmente, economicamente... Uh, politicamente, de facto, o que se está a passar na Austrália uh, para quem não sabe, uh, preocupa-nos, ou deve preocupar-nos a todos, e se não sabem, vão ver, porque não é normal, não é normal, mesmo num cenário de calamidade como é esta uh, da Covid, não é normal tanto abuso de força contra as pessoas, uh, mesmo as pessoas que se possam eventualmente protestar de forma menos correta. Não é normal que mocada a dar com um pau. Mas é isso. Nós vivemos uma época bastante delicada que já vem desde os tempos do Trump. E. Epá, empresas como a Twitter tornaram-se também menos livres, menos democráticas, numa tentativa de, de dar resposta a todas as solicitações, não é? O Twitter tem lá toda a gente. Pessoas boas, pessoas más. Numa tentativa de dar resposta à, à pressão exercida pelos voadores, o Twitter tem feito algumas coisas a meu ver mal. Lamento que tenham bloqueado a conta, mas já tens outra, certo? A boa notícia que já tens já, outra. Já tenho, já tenho outra, mas só voltando um bocadinho ao Twitter, epá, eu acho que é um bocado. Um, como é que, é que é dizer? Há uma palavra específica para isso que eu agora não estou a recordar. Hum. Uh, mas pronto, os americanos gabam-se imenso da primeira emenda e da liberdade de expressão e censura. Uh, sim, pronto, isto no fundo foi censura, uh, é, mas não é era isso que eu queria dizer, é aquele falso aquela falsa coisa americana de que eles têm bastante orgulho sempre na primeira emenda e na liberdade de expressão sim. e essas tantas todas, mas depois quando se vai ver os factos, quando se vai ver a realidade se alguém disser uma opinião que é contrária àquilo que os políticos americanos neste momento fazem tanta pressão sobre os big tech, eles têm que uhum, se vergar uhum. àquela, à, àqueles políticos e no fundo não respeitam Nada disso que andam a apregoar como sendo a, a melhor coisa do mundo, que é a liberdade de expressão americana e por aí fora. Portanto, isto é tudo uma grande fachada. Uhum. Uh, e, o Twitter, e o Twitter acaba por ser mais um que, com a pressão que os políticos estão a fazer sobre eles, uh, vergam-se um bocado e têm que obedecer, ou em contrapartida, se calhar têm bastantes represálias do próprio governo e coisas desse tipo. E, portanto, é, um bocadinho disso. É Sim. Coisa. Mas nem todas as, é. as redes são assim. Ah, já, já, já me lembrei da palavra. o falso moralismo, aquele falso hum. moralismo americano em que, em que o país deles é o melhor e toda a gente pode dizer o que quer e não sei o quê, mas depois no fundo vê-se o que é que acontece nas redes sociais, em que andam a banir pessoas no Facebook, andam a banir pessoas no Twitter e pronto. Acaba por ser assim. E eu exprimi a minha opinião e estava a cada uma pessoa aí a comentar, que eu vi agora mesmo passar, a dizer que eu tenho que explicar porque é que fui banido do Twitter. É muito simples, foi porque eu escrevi um tweet há dois dias ou três, já não me lembro. Uh, depois de ver as imagens da Austrália e o que a polícia anda a fazer e o governo anda a fazer às pessoas, uh, vocês podem não saber, mas há pessoas no estado de Vitória, acho que é Vitória o nome daquilo, e a cidade é Melbourne, que estão fechadas em casa há oito meses, há oito meses que as pessoas estão fechadas em casa, só para ter uma noção, em Portugal nós tivemos alguns lockdowns, tivemos duas, três semanas em casa, há pessoas na Austrália que estão há oito meses em prisão domiciliária, ok?, e depois de ver o que eles fazem às pessoas que saem à rua sem autorização em que espancam as pessoas e fazem tudo e mais alguma coisa, eu mandei um tweet a dizer que achava que o governo australiano estava mais parecido com a Alemanha nazi com o um governo de liberdade, como eles sempre apregoaram. E obviamente que este meu tweet deve ter sido reportado por alguém, ou, ou, ou claro, então a palavra pessoas. nazi, ou a própria palavra nazi no tweet foi disputar algum trigger lá no, lá no Twitter e eles bloquearam a minha conta. Portanto, eu não, não tenho a é, certeza é absoluta. Ter sido de porto. Porto. Sim. Portanto, Sido de não pode esquecer também que o próprio governo australiano tem gente a monitorizar a rede e a reportar esses mesmos tweets. Porque sim, isto, obviamente, isto fica mal à estrutura de poder <coughs> daquele país. Então, eles sim, devem sou, ter sim, os tais boys, de, os tais boys <laughs> do partido, os tais boys do poder ali a varrer a rede e votos a varrer a rede para denunciar toda a gente que fala mal do, do, do exatamente ambiente. Exatamente. Assim. Eu, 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 sou, eu sou uma pinga de água no oceano porque, se vocês virem os mídia por exemplo a Sky News a Austrália se vocês virem o que eles andam a falar do governo australiano eles falam muito pior do que eu e têm muito mais visibilidade do que eu no entanto a Sky News a Austrália obviamente nunca vai ser banida portanto mas pronto eles andam a fazer a própria cova onde se vão enterrar e provavelmente se os australianos um dia acordarem e abrirem os olhos aquilo vai mudar de figura porque vai haver ali um grande problema de certeza enfim mas pronto, foi mais um desabafo que eu fiz no Twitter e serviu para me banirem em conta. Olha, <laughs> e onde é que a malta agora tem conta? Qual é a tua nova conta, então? Olha, está aqui, está uh, aqui no meu, se vocês virem o meu nome, portanto, antigamente era uma ah, arroba okay. underscore Hugo, underscore Ramos underscore uh, underscore e agora é só arroba Hugo Ramos PT tudo junto, portanto, é a minha nova conta no Twitter. Se vocês okay. me permitirem, <laughs> eu ponho aqui, já agora, porque há pessoas que também disseram que fa fazem pesquisa pelo arroba. O Go PT tudo junto e não encontram. Uh, é, mas outra... no, início, no, no início, não. No início, podem não encontrar enquanto não propagar. É, o Go PT. Há, há aqui outra o forma Ramos de chegar a minha é, o... é muito simples. Espera aí que eu vou, vou só tirar isto aqui, porque está aqui uma coisa a mais na mensagem. Ok. Ah, hoje estou a ver uma pomada muito boa. Não sei, não acaso, sei se conseguem pôr-me em. Você. Ah, Paulo, se conseguir pôr em full screen, tá. só para o pessoal ver okay. a conta, está aqui no meu ecrã. Pronto. Está. Uh, está aqui a conta. Se vocês uh, escreverem twittercom PT vão ter diretamente a minha conta. Agradeço às pessoas que já me seguiam antigamente. Obviamente, se me quiserem voltar a seguir no Twitter, basta usar este URL em vez de fazerem a pesquisa. E vão direto ao meu profile, basta, basta irem lá e adicionarem. Portanto, é muito fácil. Uh, isto evita que façam a pesquisa e não apareça, porque às vezes as pessoas quando são novas no Twitter, às vezes faças a pesquisa pelo gramospt <coughs> e não aparece nada, mas assim é fácil, se usarem este URL vão logo ter o meu profile e podem voltar a adicionar-me e a seguir-me. Pronto, e, basicamente era isto um, que eu te queria uhum. dizer. Espera uh... okay. lá, e não dá para reclamar a conta outra vez, fica mesmo sem conta? Uh, pá, eu já tentei falar com o suporte, mas não consigo nada, eles não respondem, já da primeira vez que eu tinha sido bloqueado também no Twitter, que já foi há muito mais tempo. Um, tens que usar, tens que usar o, o aquilo é o mecanismo de robôs, basicamente. Não, eu ou já percebi então, que eu, começar, então eu, eu já percebi que tenho que começar a evitar algumas palavras nos tweets, em vez de ser tão direto. E evitar é banir a conta e pronto. Porque senão ando sempre nisto. <laughs> Se já estás marcado na outra, é melhor. Já estou já marcado, eles já, ele já me conhecem, eles já me conhecem. <laughs> Uh, bora lá, bora lá então. Mas pronto, só, só mais uma nota: gostava de agradecer ao Daniel, porque na semana passada era para ser eu aqui no art for café a fazer a análise. E eu acho que à última da hora uh, tive que pedir ao João para não vir, porque eu estava de cama com, com cheio de febre. O Daniel foi uh, simpático em substituir-me e também me desejou as melhoras. E eu queria agradecer às pessoas todas que me desejaram as melhoras na semana passada também. Eu estava deitado na cama, mas estava a ver o Art4Café. Uh, e houve muita gente que me desejou as melhoras e eu queria agradecer às pessoas, obrigado e já estou melhor, portanto cá estamos novamente Um <laughs> grande abraço uh, para o Daniel também abraço Daniel Ok uh, uh... Então esta semana tivemos uh, vários acontecimentos alguns com impacto no mercado outros um, sem grande impacto esta do Twitter Depois, pelo eu possível, possível. muito impacto não teve mais impacto teve uh, o fundo da, da China que mais uma vez veio, veio, <laughs> yeah, veio sobrepôs, a tirar com o mercado para baixo. Sobre sobre a notícia do Lightning Light like Network. Foi, estávamos a ter uma boa recuperação, entretanto, Exato. os chineses gostaram isto, pá, outra vez. Não, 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 não. Foi de propósito. Foi de propósito para realizarem alguns ganhos. Cá para mim. <laughs> Eu acho que os gajos estão mesmo. É assim, eles já tentaram matar a Bitcoin para aí 50 mil vezes, ou, ou não sei quantas vezes que eles já tentaram, não. mas não conseguem. Eu já acho já que a frustração... Já é o um meme, mano, já é o um meme. Tipo. Não visto ah, eu não vi um de... De... aquele meme. Aquele é já. É de... 2030. é aqui, 2021. Há, há um conjunto de sinais de alerta vindos da China, não é? Aquilo está. Está bom, por um lado, do ponto de vista industrial, está mal, do ponto de vista financeiro. Uh, e... Sim, esta crise da Evergrande também está a afetá-los bastante também aquilo uhum. vai afetar muito a economia chinesa se eles tiverem que entrar ali o governo tiver que entrar para pôr lá o guito para pôr lá o dinheirinho para pagar as dívidas acho que aquilo vai dar um abanão uh, Não é só muito... Evergrande é, é toda, toda a bolsa chinesa está a receber por contagem o próprio sistema financeiro uh, Os mercados e, até podemos... fecharam é Hong Kong e tudo uhum. Vamos na na, na, na segunda-feira passada, quando começou o fud uh, da China que afetou o Bitcoin nesse dia, quando começou a cair, também fecharam os mercados em Hong Kong para o pessoal não poder trocar nada para não vender nem comprar nada. Aquilo estava mesmo, sim, sim. <coughs> mas pronto, sim, sim. Pá, ainda, ainda por cima, esta semana que eu comecei a fazer o meu giveaway no no, no meu canal por causa <laughs> do Covid, fiquei maluco. <laughs> agora, agora não há giveaway para ninguém. <laughs> Agora, esta semana que foi, porque uh, o pessoal, porque aquilo, aquilo implica que as pessoas vejam os vídeos todos da semana, porque uh, aparece um número que tem que ser visto nos vídeos para depois poderem dizer qual é a soma total no dia do giveaway, que é o sábado. Uh, uhum. Portanto, eu comecei a fazer aquilo no fim de semana em que estava doente, foi quando eu tive a ideia. Portanto, devia estar um bocado apanhado do clima para ter a ideia de oferecer 100 dólares uh, em giveaways todas as semanas no meu canal. Mas pronto, começou <laughs> hoje e foi um sucesso, vamos ver. Para as mais línguas que andavam aí também a falar que eu estava que eu a fazer isto para ganhar novos subscritores e depois ia dar aquilo aos meus amigos. A primeira pessoa que ganhou é Don Kong, vejam lá. Não é? A primeira pessoa que ganhou o giveaway é um gajo de Hong Kong, que eu nunca vi mais gordo à minha frente, nem sei quem é, mas é seguidor do canal já há algumas e agora, semanas. E agora tem o governo de Don Kong em cima do mano, apontada dinheiro é que... Já lixaste, lixaste a vida ao gajo. Quem mais tu homem, mano? Vale a bosta, assim das coisas, és o vencedor. Para mim, para a ah, semana foi. já não aparece. Já não aparece para a <laughs> semana e ninguém sabe mais dele. Foi assassinado. É, não, rapá, é... é, é o seguinte: são cap... em relação à China, não, não, não há dúvidas que vão haver cada vez mais restrições para os cidadãos chineses que queiram resgatar Fiat com cripto. Isso vai ser cada vez mais difícil. Agora. Pois, eu, eu, pá, também está na China, portanto. Sim, sim. Uhum. Agora, é, felizmente para os que começaram há mais tempo, que conseguem comprar passaportes fora da China, eventualmente aí seja mais fácil. Yeah. O problema uh... deles é sair da China. Se eles quiserem é, sair sim, da China sim. para ir para o outro lado, isso é um grande problema. Sim, sim. Bom, vamos à análise. Bora, é vamos lá é verdade, ver o que é que não. temos aqui hoje, que eu, com tanta coisa, com tanta. Traz eu vou boas e... notícias, mano, traz boas notícias. Boas notícias. Eu até gostei desta, desta tá, correção. Está sempre, tá sempre toda a gente ir, isto, à minha volta. Estou bem, é, depois... bem com boas notícias. <laughs> já estou a usar o rato e rádio e tudo, já sei lá o que é que estou a fazer para aqui. Ah, calma, é. calma, calma, calma. <laughs> <laughs> OK, pessoal, isto é só para vos dizer, isto é só para vos dizer, esta página aqui do Price to Time Model, é só para vos dizer que isto provavelmente não se vai verificar pela terceira vez o padrão que temos vindo a verificar antes, porque estamos a poucas semanas de acabar aqui as as velas dentro do quadrado, que vocês sabem qual é o padrão que aqui se trata, não é? O padrão é que todos os halvings têm sido desde o último bottom até ao halvening tem sido exatamente o mesmo número de semanas que tem sido desde o halvening até ao top isso aconteceu nos outros dois tops anteriores neste top eu desenhei o price time model para verificar efetivamente se íamos conseguir repetir o padrão ou não isto para repetir o padrão, como vocês já perceberam estamos a chegar ao fim do quadrado e muito provavelmente não vamos ter um top nestas últimas duas semanas até aos 200 mil, portanto... Provavelmente não se vai repetir o padrão que, se, que, que aconteceu aqui em 2013 e em 2016. Desculpa, em 2017, no top de 2017, em dezembro. Portanto, isto aconteceu duas vezes, mas o facto de não acontecer a terceira significa que provavelmente não é por aqui, não, não vai haver uma repetição do padrão. E portanto, eu neste momento mantenho o price time model ativo aqui nas minhas charts, mas é só para ver qual é a porcentagem de erro que isto vai dar afinal quando chegarmos efetivamente a um top e eu vou ser o primeiro a dizer assim ok não houve repetição do padrão portanto o preço time model é invalidado a partir desse momento e já não serve como guia de preços mas vamos ver onde é que isto vai dar estou curioso para saber onde é que vai ser o top e estou curioso para saber qual é a divergência que vai haver entre o facto de eu ter dito que mais ou menos no final de outubro quanto muito com uma margem de R pequena talvez novembro nós estivéssemos a ver um top Uh, neste momento já será difícil porque já estamos a ficar aqui no fim do quadrado e, portanto, ainda não há top. Uh, vamos ver o que é que vai acontecer. Relativamente ao RSI, voltamos novamente aos níveis de uh, da 75% de correção do, do meio do ciclo 2013. Como veem, estamos praticamente nova aqui a tocar novamente na, nesta linha laranja, tracejado, que indica o nível do RSI uh, a meio ciclo 2013, quando houve os 75% de correção não é muito diferente do que aconteceu, eu continuo a dizer que apesar do preço do time model muito provavelmente não verificar um top dentro do quadrado, tal como era previsto, uh, no entanto, continua a indicar que este ciclo é muito parecido ao de 2013, em que tivemos um top local a meio do ciclo, uma correção grande de 75% e continuação até ao top a seguir, portanto nós continuamos nesse mesmo padrão, ou seja, um, o RSI continua a fazer essa demonstração, portanto tivemos um primeiro top Viemos cá abaixo ao nível do RSI, descemos até um bocadinho mais do que o normal relativamente a este de 2013, voltámos a subir e agora estamos aqui um bocado emperrados num bottom que o Will Clementa diz que vai ser o início da segunda fase do bull cycle. Portanto, se são boas notícias, como o João queria. Uh, eu não tenho aqui os gráficos do Will Clemente é porque ele tem uma assinatura no, no Glassnode muito mais cara do que aquela que eu consigo ver e portanto eu não consigo é. mostrar uh, os gráficos dele, mas eu tenho visto os gráficos dele no Twitter e são realmente muito interessantes. De quem? De, de quem? Will Clemente. Do Will Clemente que é aquele tipo, aquele, aquele puto com 19 anos que tem ah, que sim. é um analista on-chain, faz uh, on-chain analysis e é muito, muito bom. Uh, na minha opinião, logo a seguir ao Willy Woo é o melhor analista on-chain que não. nós temos aí a ver os gráficos neste momento. Um, depois, o CryptoTotal, pronto, basicamente verificou-se aquilo que eu tinha uh, referido há umas duas semanas atrás, num dos live streams que fiz, uh, quando me perguntaram quais eram os níveis de suporte, estávamos nós cá em cima, não sei se vocês se lembram, mas eu disse que estava na altura de fazer take profit, num dos artworks que eu fiz, não sei se, acho que foi no último, porque o Daniel fez duas semanas seguidas, portanto eu estive cá há três. Uh, estávamos nós cá em cima no Total Market Cap e apareceu realmente aqui o triângulo do Take Profit a dizer que isto é um Bear Signal, a dizer que íamos voltar a descer e foi na altura que eu disse que era uma boa oportunidade para fazer Take Profit porque tínhamos passado para cima da barra vermelha um, no meu... Super Elite um, Fibonacci Retracement Tool, que eu desenhei aqui para mim próprio, e portanto saindo fora do vermelho é Take Profit e depois perguntaram-me num dos streams onde é que isto vai parar se fizermos um retracement e eu desenhei estas duas linhas verdes sendo que este seria um primeiro suporte, este seria um segundo, mas que eu diria que o primeiro iria aguentar isto, só em, última, em último caso uma grande <coughs> chefe. poderíamos ir ao segundo e por acaso ficamos exatamente no meio, foi curioso, quase que fomos ao segundo não fomos, estivemos lá perto Pronto, relativamente ao Crypto Total Market Cap, um, eu penso que nós estamos muito perto de fazer um Reverse, ok? Temos o Trend Channel a subir, o Trend Channel já está a subir depois desta grande correção que houve, que, no, que levou o Bitcoin até aos 28.8. Uh, já houve Reversal do Trend Channel, que é esta linha verde em zig-zag, que vocês estão aqui a ver, mais a vermelha. Portanto, a vermelha indica o topo do Trend Channel e o verde indica o bottom do Trend Channel. Uh, neste momento já fizeram o Reverse as duas. O trend channel já está a subir e estamos a chegar perto dos níveis do suporte que eu tinha dito que o reversal poderia acontecer. Um, portanto, mais uh, isto anda devagar, como é óbvio, porque isto é um gráfico semanal. Portanto, mais umas semanas e tramos aqui à volta de 1,7 trilhões o, o trend channel a fazer o bottom. E eu apostaria que, para mim, as probabilidades neste momento é que nós estamos mesmo uh, prontos para fazer um reversal e continuar para cima aqui. Eu não vejo este mercado a fazer bear market neste momento ainda. Uh, portanto, uh, na minha opinião, as probabilidades neste momento são de termos atingido o down zone do Fibonacci Retracement Tool, que é mais ou menos os 50%. Uh, o Trend Channel vai fazer suporte daqui a mais umas semanas, e, portanto, eu diria que as probabilidades de continuarmos aqui e fazer um reverse do price action para cima. É maior do que continuar para um bear market que neste momento eu não acredito muito ainda que isso vá acontecer. Uh, portanto, neste momento, olhando para o Crypto Total, como eu tenho aqui à minha frente, uh, desculpem, há um bocado disse que isto era um gráfico semanal. Não, isto é um gráfico diário. Eu estou a usar o gráfico diário, me enganei, me agora é que eu reparei que está aqui um dia. Uh, portanto, isto vai demorar pelo menos mais umas duas semanas, talvez, até chegar aqui. E a partir desse momento forma-se aqui uma zona de grande suporte. Juntamente com os suportes que já vêm de anteriormente que foram resistência até nós passarmos para cima, como por exemplo aqui nesta zona que foi em meados de fevereiro deste ano, fez resistência e mandou o preço novamente para baixo. Depois aqui fez novamente resistência, mas conseguimos partir e aqui partiu o suporte novamente para baixo, mas aqui fez um bom suporte. Este segundo nível fez um muito bom suporte aqui e fez aqui três vezes resistência quando nós tentamos voltar a subir depois da queda muito grande que houve. Portanto, fez resistência aqui, aqui e aqui. E depois, novamente, aqui fez resistência, mandou o preço para baixo e finalmente conseguimos partir esta linha para cima. Portanto, agora está a ser um grande suporte esta linha de 1,7 trilhões e muito daqui a pouco tempo vai-se juntar o trend channel. Portanto, eu diria que isto aumenta as probabilidades de voltarmos a ter um bull market daqui a pouco tempo, uh, visto que este suporte e o trend channel vão fazer aqui uma grande força para que o price action continue daqui para cima. E portanto, isto poderá ter sido uma onda 2 da última, das últimas 5 que, que compõem a, a quinta e última onda do Elliott Waves que vem desde dezembro de 2018, uh, onde nós tivemos o bottom do Bear Market à volta dos 3 mil dólares. Mas eu já vou mostrar isso na outra, no outro gráfico a seguir. Ok? Portanto, relativamente ao Crypto Total, estamos falados, acho eu, acho que vamos ficar por esta zona. Intermédia e a maior probabilidade é voltar a subir uh, a partir deste ponto no tempo. Aqui na Dominance continuamos a lutar à volta dos 41,8%. Uh, como eu disse também <laughs> do último estive, se não me engano, eu falei aqui no, no, na, na dominância da Bitcoin. Eu disse que tinha dúvidas que nós fôssemos ao bottom do Trend Channel aqui. Uh, o Trend Channel aqui está à volta dos 37,5%, que é este zig-zag verde. Mas o suporte, o contexto de suporte, que é esta barra cinzenta. Nós já estamos lá dentro há várias semanas, uh, semanas ou dias, para aí, que eu também me confundo sempre aqui. Uh, isto, não, isto é semanas, Esta aqui é semanas, portanto, já estamos aqui em cima do, do, do suporte do, do contexto de suporte há pelo menos quatro semanas que andamos aqui, e eu acho que isto vai ser um bom suporte, visto que também foi aqui nesta zona, em maio de 2018. Quando fomos, depois do bottom fomos acima, fizemos esta correção e aqui neste nível dos 39, 40%, formou-se aqui um bom suporte. Que neste momento é o que também já aguentou duas vezes recentemente, uma em maio deste ano, e a outra está agora a ser neste momento. Portanto, andamos sempre à volta dos 40% antes de uma inversão do preço. Além do mais, isto é um double bottom, e portanto, eu acho que tendo aqui um double bottom nesta linha de suporte que já foi suporte anteriormente e muito forte vai muito provavelmente também a maior probabilidade será de que vamos fazer uma inversão na dominância e a Bitcoin vai começar a dominar mais uh, relativamente às altcoins o que eu falei há uns tempos atrás e eu acho que não ficou bem entendido pelo João acho que na última vez que eu tive aqui no hard fork foi Por mim? Sim, porque tu uh, eu, eu tinha dito que o pessoal ia perder dinheiro quando a Bitcoin fizesse aqui a inversão e começasse a ir por aí acima outra vez. E eu acho que tu não entendeste bem o que eu disse. Eu não disse que a Malta ia perder dinheiro uh, relativamente a ter fiat ou não ou fazer troca por fiat das altcoins que tem. O que eu disse é que quando eu, quando eu disse aquilo eu queria dizer que se as pessoas tiverem bags com altcoins e a Bitcoin começar a subir a dominância novamente para ordens de valor dos 70%, Obviamente, quem tiver altcoins vai estar a perder dinheiro relativamente à Bitcoin. Ou seja, não é, não, não é que as pessoas estejam a perder não. dinheiro relativamente mas, ao, ao fiar. Não, elas perdem, a, elas perdem, as pessoas que estão em altos perdem a EBTC. Exato, o, ou seja. Mas, mas, em dólar, em dólar, BTC, em, mas em dólar, não. Em dólar por norma, não. Ou mantém, ou. Porque está a a mais. Para mas, quando eu estive cá a última vez, o que eu queria dizer era. Que vão perder dinheiro se efetivamente tiverem a usar o par Bitcoin Altcoin para fazer o trade. Porque se as pessoas tiverem, por exemplo, imagina que há pessoas que têm 50% do portfólio em altcoins e 50% em Bitcoin. Esse 50% que estão em altcoins vai desvalorizar bastante uh, contra a situação em que, se o portfólio fosse passado todo para Bitcoin. Portanto, era isso que eu queria dizer com o perder dinheiro. Porque se há muita gente que tem 50% de altcoins, por exemplo, no portfólio, e a Bitcoin começa a subir por aí acima. Obviamente que o mais rentável é trocar essas altcoins todas por Bitcoin, porque a Obviamente, dominância vai claro. subir, as altcoins vão descer o valor contra a Bitcoin. Portanto, contra a Bitcoin, é, exatamente. Não, exatamente. Portanto, não era isso que eu queria dizer, se calhar eu não, eu, eu não me yeah. bem quando ia ficar na última vez, e era isto que eu queria dizer. Hum. Uh, mas pronto, eu acredito que a dominância da Bitcoin não vai descer muito mais. Nós temos aqui boas linhas de suporte, e eu acho que poderá haver aqui uma inversão devido a este double bottom que temos aqui, uh, que foi em maio e agora em setembro. Portanto, vamos ver como é que isto evolui. Portanto, isto também demora muito tempo, este gráfico, porque é semanal, demora muito tempo a mostrar qualquer evolução. Mas eu penso que estamos aqui à volta de um double bottom e que podemos fazer aqui uma inversão para cima, visto que o suporte já está bastante forte. Uh, agora, passando passando aqui para a estratégia do MRI, uh, o MRI do Tone Vase, o famoso Tone Vase, uh, que o pessoal gosta tanto. <laughs> Temos aqui uma situação bastante crítica. E agora, agora, aqui é que. Eu queria uh, dar a minha opinião sobre isto, mas provavelmente não é assim, não é considerado nem uma boa nem uma má notícia, mas pronto, é um aviso, é uma coisa que pode ficar mal se não acontecer nos próximos dias, que é o seguinte: nós fizemos aqui a reflexão dos 28.8 na Bitcoin, ok? Isto é o gráfico semanal e tínhamos uma contagem que estava a ir do 1 até ao 9 e parou no 7 quando fez a inversão para o vermelho e voltou a iniciar uma contagem nova. As regras do MRI o que dizem é quando nós fazemos um top ou um bottom, normalmente há uma inversão e pode ser ou uma nova contagem até ao 9 ou pode ser o 1 to 4 candle correction. Ou seja, pode ser uma correção de uma até quatro velas. Neste caso, nós não tivemos um MRI top, porque faltavam duas velas para chegar ao 9. O 9 é que seria o MRI top. E portanto a indicação de reverse do price action. Isso aconteceu antes, portanto, nós estávamos num 7 e a vela que era suposto ser a 8, fez a inversão e flipou a contagem para o vermelho. Isto pode, no entanto, continuar a ser um 1 to 4 candle correction e nós na próxima semana começarmos a ver isto a subir. Agora, há aqui uma coisa muito importante. Nós temos um sell signal. O sell signal é muito mau. Normalmente é mau, indica mesmo que vamos cair e caímos bastante, até porque isto estava até com bons sinais de reversão ao fim desta vela e depois começou a cair novamente. Uh, e este foi o tal FUD chinês, ok? Porque nós estávamos a ir bem e o FUD chinês aconteceu na segunda-feira, começou a mandar o preço para ir abaixo, caímos cerca de 3.500 dólares do preço em que estava, em poucas horas, em duas horas para aí. Agora, há aqui uma coisa importante, e é este o aviso que eu vou fazer. E eu sempre disse isto -se nos meus vídeos já há bastante tempo. Esta linha verde que vocês estão a ver aqui, isto é o 20 uh, period SMA, Simple Moving Average, portanto, é a Simple Moving Average dos 20 períodos, que neste caso é semanal, Uh, e nós estamos acima dela se nós fecharmos uma vela semanal abaixo desta linha verde é muito mau é mesmo muito mau e pode ser o início da desgraça e o início de um bear market ok? portanto neste momento a bitcoin está naquele momento crítico em que não pode fechar esta vela abaixo desta linha verde e não pode sequer impensável passar para baixo da linha amarela que é a dos 50 períodos ok? Portanto, este é o momento crítico em que tudo pode acontecer esta semana até domingo, em que esta vela, na minha opinião, na melhor das hipóteses, o melhor cenário possível, deveria fechar acima dos 45 mil. Ok? Bom, há uma, que há, estamos... uma coisa que, há uma coisa que nós já sabemos. Uhum. Se fechar abaixo, é salvador, vai comprar o livro. <laughs> Isso é verdade. <risos> <risos> Mas é eu tenho muitos meus para investir, pá. Mas pronto, do ponto de vista do retail, do ponto de vista do retail e do ponto de vista técnico da análise técnica, esta vela fechar abaixo da linha verde ou a próxima vela, porque atenção, se isto for, se isto for a tal correção de quatro velas antes da continuação, se a próxima vela também continuar a cair e for fechar abaixo da linha verde e da linha amarela que estão neste momento em convergência, não sei se vocês já repararam, mas esta convergência é a última colina que nós temos que defender, porque abaixo disto, abaixo deste suporte que está aqui, que já vem daqui. Aqui foi resistência em janeiro deste ano. Aqui foi novamente resistência, aliás foi resistência nestas velas todas em janeiro e fevereiro. Depois foi suporte aqui quando ela começou a descer e depois deu o um ganho para cima. E aqui voltou a ser resistência nesta fase em que portanto, logo a seguir à queda dos 56% quando tentamos ir para cima outra vez foi resistência três vezes como vocês viram no outro gráfico do total market cap. Esta linha, juntamente com a linha dos 20 períodos e dos 50 das Simple Moving Averages, neste momento, é um suporte fantástico que se for perdido, se for perdido, eu diria que podemos fazer um force range boundary abaixo dos níveis dos 28, OK? Portanto, é muito mal se nós passarmos para baixo destas duas linhas que estão a fazer agora a convergência. E outra coisa importante que eu gostava de referir é que se nós continuarmos onde estamos e fizermos a inversão para cima neste ponto, Uh, a linha verde não se vai chegar a cruzar com a amarela, não sei se vocês já repararam nestes três pontos. Uhum. Estes três pontos indicam onde é que vai estar a linha verde quando os 20 períodos começarem a iluminar estas duas velas grandes aqui deste cima. ok? Neste momento nós estamos nesta, se andarmos 20 períodos para trás estamos aqui, daqui a duas semanas vamos estar aqui, ok? porque é no close da vela que interessa. Portanto, daqui a duas semanas nós vamos estar neste segundo ponto verde. E este segundo ponto verde, se vocês repararem, é paralelo aos amarelos, portanto, não vai haver aqui um cruzamento da linha dos 20 com a dos 50. Agora, se nós continuarmos a descer e viemos cá para baixo para o pé da amarela, aí já não há garantias que a linha verde não vá cruzar para baixo e isso é outro muito muito mau sinal, mais um sinal bearish, OK? Portanto, neste momento estamos numa situação crítica. A vela, este gráfico da semana, para mim é dos mais importantes, era um dos que eu mais gostava quando começou a subir por aí a fora até aqui e neste momento é um daqueles que eu menos gosto <laughs> porque é o que pode ditar o uh, pode ditar aqui o que é que vai acontecer, se vamos entrar em bear market ou se vamos entrar em bull uh, market novamente, a segunda parte do bull cycle portanto, olhos focados nisto o gráfico semanal é o que interessa o fecho das velas semanais é crítico neste momento e tem que se manter acima destas duas linhas por outro lado, não, por outro lado e para o que mais, estás a dizer é, é... Ficas mais ou menos confortável no teu dia a dia quando uh, compras ou vendes, certo? Quando compro o quê? Por, por, outro lado, por outras palavras, o que tu estás a dizer é que, atendendo uh, à, à performance semanal da Bitcoin, uhum. uh, esta, este estado atual das coisas deixa-te mais ou menos confortável no teu dia a dia quando nas tuas operações diárias. Quando realizas as operações diárias, uma coisa é que tu tens uma consciência que, no, que no contexto semanal. O mercado está claramente bullish. Outra coisa é estar incerto. E se calhar, de segunda Sim. à terça ou de segunda à sexta, tendo consciência do estado em que está o mercado em termos semanais, já não te lanças de cabeça mais facilmente. Já fazes uma análise mais buscada. É isso que queres dizer? Pergunta. É o que eu quero dizer. É, é neste momento, o momento é muita incerteza. Ok, isto é a mensagem que eu quero passar. Eu não estou a passar uma mensagem de que estou bearish ou estou bullish neste momento. Neste momento, a incerteza leva-me a dar uma probabilidade de 50% de nós fecharmos uma vela semanal abaixo da linha verde e uma de 50% fecharmos acima. E isso pode ser o que vai ditar o futuro nos próximos tempos. É muito incerto neste momento o que vai acontecer, apesar de o Will Clemente, como eu já disse antes, apresentar provas no Twitter nos últimos dias de que este é o bottom desta correção. Ok, ele já apresentou vários gráficos e um modelo em que ele próprio foi ele que desenhou o modelo que uh, demonstra que o valor dos 40 mil vai ser o bottom desta correção e que ele não está à espera de nós irmos para baixo dos 40 mil eu acredito muito no que ele diz, porque ele é, ele é excelente a fazer on-chain analysis e o Eliu curiosamente tem a mesma opinião ele acha que esta correção, quanto muito pode fazer aqui um movimento volátil grande, mas que nunca se vai fechar abaixo dos 40 mil Uh, e neste momento o, a linha verde já está nos 40 e meio, portanto, uh, 40 e meio mais ou menos, 4700, e talvez. Pronto, portanto, é por isso que eu digo: eu acredito muito no que eles dizem, acredito muito em on-chain analysis também, apesar de ser muito analista técnico, mas acredito em on-chain analysis, porque eles têm obviamente as provas matemáticas daquilo que vão dizer. E portanto, neste momento o que eu estou a dizer é que é muito incerto o que vai acontecer e temos que nos manter atentos ao fecho das velas semanais. Essas são críticas neste momento para perceber o que é que vai acontecer. No dia a dia, como eu não faço day trading, eu, eu normalmente faço mais swing trades, ou seja, aproveito mais os altos e os baixos, uh, acima e abaixo daquele uh, Fibonacci Retracement Tool que eu tenho com a barra verde e vermelha. Eu não estou muito preocupado, porque eu neste momento estou praticamente 100% investido. Portanto, uh, o que pode acontecer é que se eu vir que nós vamos para baixo da linha verde e vamos fechar velas semanais abaixo da linha verde, o que pode acontecer é que eu possa retirar algumas posições que eu tenho no mercado. Para evitar maiores perdas se entrarmos realmente numa queda maior, ok. Portanto, eu neste momento estou muito atento ao que se está a passar, porque estou muito investido em Bitcoin. Obviamente, uh, já sabem que eu tenho muito poucos bags de altcoins que vêm desde 2017, mas que eu nunca mexi naquilo. Uh, portanto, o meu, o meu investimento principal é, obviamente, Bitcoin. E se acontecer que nós fechamos uma vela semanal abaixo da linha verde ou da amarela, eu vou reavaliar a situação e vou. Poderei eventualmente retirar algumas posições do mercado. Pronto, basicamente é isso. Não quer dizer que eu não continuo a acreditar na Bitcoin ou que eu não acho que nós claro, vamos para 500 mil dólares. não é? Claro, claro. Queres acumular claro. mais Bitcoin, não é? Uh, claro. Eventualmente, o que pode acontecer? Eu, neste momento, a última vez que vi o meu portfólio, eu acho que tenho para aí 6% do meu portfólio em Fiat e 70 e quase 80% do portfólio em Bitcoin e depois tenho uhum. aquele bag de Ethereum que era da mineração que eu fazia, obviamente, que estou à espera para trocá-lo. Mas ainda não chegou ao 0.1, portanto, ao famoso 0.1 que eu estou à espera que o Ethereum chegue. Uh, portanto, ainda chega? tenho essa porcentagem de Ethereum. Uh, mas mesmo, vais, vais, de vender no, vais vender no ATH, no antigo ATH de Ethereum? Uh, o que eu tenciono fazer é fazer, é fazer o, portanto, uh, o trade entre Ethereum e Bitcoin, se o Ethereum passar de 0.1 para cima. Uh, tenciono fazer trade para Bitcoin, obviamente, aproveitando essa subida grande, que já há muito tempo que não se vê, a última uhum. vez que essa subida existiu foi para em 2018, uh, em que o Ethereum passou para cima de 0.1, acho que até foi a é, 0.14. 0.14. Pronto, exato. E depois disso nunca mais voltou a estar acima de 0.1, portanto eu estou a manter os itérios que minerei durante muitos anos à espera desse dia, quando eventualmente chegar a 0.1, <laughs> vou fazer um trade e vou deixar de ter Ethereum, provavelmente. Ou vou gradualmente desfazendo um dele, se ele continuar a subir, obviamente. Vou gradualmente uhum. desfazendo o Ethereum para trocar por Bitcoin. Mas pronto, mas, é mas, mas tens aqui um bom exemplo daquilo que eu estava que sabes a, a falar há bocado, da minha correção, há uhum. duas semanas. O teu, o teu Ethereum não vale tanto como valia em, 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 numa altura, em qualquer momento, não é? 2018 ou 2017 ou whatever, mas em dólar vale muito mais. Ah, sim, exatamente, exatamente. Portanto, em dólares, obviamente, vale muito mais do que valia em 2018, sem dúvida. O que eu quero dizer é que se a Bitcoin começar neste momento a passar dos 40% da dominância em direção aos 70%, eu ganho muito mais em trocar o Ethereum por Bitcoin já, mesmo que não chegue a 0.1%, uhum. fico, muito, fico muito melhor posicionado em termos de portfólio e de valorização daquilo que era o Ethereum que eu tinha em Bitcoin do que deixando de ficar em Ethereum. Portanto, era isso que eu queria dizer quando estava a analisar uh, o gráfico da dominância. Portanto, se, se a Bitcoin continuar no bull cycle agora e o Ethereum não acompanhar, obviamente que eu estou a perder dinheiro se eu não já. trocar esse Ethereum por Bitcoin. Claro. Pronto, é claro. Isso. Uh, agora, o que eu estava mesmo à espera é que ele chegasse a 0.1 pelo menos, que era para fazer uma troca entre, uh, com 10 Ethereum a valer uma Bitcoin. Isso é que era o ideal para mim, era o que eu estava à espera, mas pelos vistos o Ethereum não está com muita vontade de chegar a 0.1 agora, nesta fase. Vamos ver se por acaso a Bitcoin começar a fazer novamente um bull cycle exponencial, o Ethereum se acompanhar até é provável que consiga chegar lá, porque nós já estivemos em 0.81. Aliás, em ponto 081, e portanto já faltava pouco para o 01, mas, uh, mas ainda não chegou lá, infelizmente. <laughs> mas ok, é. pronto, isto é basicamente o gráfico semanal, está analisado, está mais do que visto. Se nós não conseguirmos manter o suporte dos 40 mil, uh, que é o bottom que o Wood diz que vai ser, e o Will Clementa também diz que vai ser, e que eu acredito que seja. Eu continuo a achar e continuo otimista a dizer que nós não vamos fechar uma vela semanal abaixo destas duas linhas. Uh, se isso acontecer, uh, ok, tudo bem. Eu acredito que vamos ter aqui um reverse e vamos ter uma continuação do price action para cima. Agora, se nós perdermos os 40 mil, uh, não é bom, é muito é, mau, é muito mau é porque podemos ir, podemos ir revisitar os 28 ou mesmo ir buscar suporte aos 24 quando a linha dos 100 períodos no gráfico semanal estiver mais ou menos em 24 ou 25 mil dólares, o que é muito mau. Portanto, é muito mau para a Bitcoin e significa que podemos entrar num ciclo mais longo de bear market short term até voltar a ter novos uh, all-time highs. Portanto, este momento é crítico, muita atenção. Este momento, o que interessa é ver os fechos das velas semanais. É isso que temos que ver, ok? Pronto. Uh, relativamente ao RSI, o RSI está aqui numa zona, está a bearish, porque está a cair, mas estamos perto de chegar à minha trend line que tem sido suporte do RSI em muitas ocasiões para trás. E neste momento estamos perto. Uh, o MACD também está muito bearish neste momento. Estávamos a iniciar um bull market novamente, a segunda fase do bull market, quando veio o fã da China e lixou isto tudo aqui, quando já estávamos praticamente a fazer o reverse. E portanto no MACD estamos basicamente a passar a linha azul para baixo da laranja outra vez, o que não é nada bom num gráfico semanal, porque depois demora muito tempo até recuperar. E, e, e portanto é, são alguns sinais bearish que eu não gosto. Apesar de eu continuar com o otimismo de que vamos fazer reverse aqui sem fechar uma vela abaixo destas linhas. Agora, no diário, só rapidamente passar aqui ao diário. O diário tem aqui uma coisa, uma situação muito curiosa. Nós também não fomos até ao 9 no vermelho. Fizemos a inversão neste momento, nesta vela, que está a fazer um doji vermelho, que está com uma carinha assim um bocado triste. Eu preferia fechar esta vela hoje verde. Se conseguíssemos fechar esta vela com um doge verde era um sinal de esperança muito bom aqui no gráfico diário, mas reparem como os 100 períodos no diário aguentou o preço aqui e aqui não, porque passou um bocadinho para baixo quando fez a primeira correção mas aqui já aguentou e fez um double bottom também aqui no gráfico diário, o que é um bom sinal. É um bom é sinal. sinal é? que o mil, poderá estar muito forte e estamos a aguentar já é a segunda vez que aguentamos aqui a queda Apesar deste ter sido o FUD chinês, portanto, aqui a segunda hum, aqui a, esta, esta queda, desculpa, ah, sim, esta queda. Foi aqui que foi o FUD chinês, basicamente, quando estávamos aqui a fazer uma pequena recuperação depois daquela primeira queda que houve, uh, vem o FOD chinês e manda-nos novamente cá para baixo. Felizmente que o suporte aguentou na linha dos 100, dos 100 períodos da Simple Moving Average diária, e uma segunda tentativa. Uh, portanto, hoje estamos a 25, 24, 23, 22. Foi aqui, exatamente. Para aí, a segunda-feira foi que dia? Desculpem lá que eu já estou barulhado. É. Segunda-feira passada, portanto, hoje é 25, hoje é. 25. Exato, não. Segunda-feira foi, foi 21, yeah. exatamente. Segunda-feira foi dia. Aqui. Aqui, uh, aquilo começou durante a noite e apanhou o resto do outro dia. Exatamente. E, portanto, aqui fizemos duplo bottom, mas o suporte das 100 move, dos 100 períodos na Moving Average aguentou o preço já duas vezes. E agora estamos com cara de que isto pode ser uma vela de inversão de price action. Só que temos aqui um VPVR gigantesco nesta zona que temos que ultrapassar. Portanto, houve aqui muita acumulação nesta zona. Toda esta zona aqui já foi acumulação de VPVR, que é esta, é, é esta compra e venda uh, aqui na lateral, este gráfico. E, portanto, vai ser difícil ultrapassar isto, porque isto normalmente, quando o VPVR é muito estendido para o lado esquerdo, é uma zona de resistência e vamos ver como é que isto se comporta, mas pronto, uh, vamos ver, agora eu tinha aqui, não sei se também repararam, no RSI tinha aqui a trendline, que viram há bocado na, no gráfico semanal, que tem aguentado o preço imensas vezes, já aguentou ali, já aguentou aqui duas vezes ou três, e depois aqui finalmente partiu, quando houve o FUD chinês e passámos para baixo, neste momento agora foi resistência, já voltamos a descer, e até conseguimos voltar para cima desta linha de trend aqui no RSI, Uh, não vai ser fácil porque vamos ter que subir bastante e provavelmente passar para cima das moving averages, e será aqui no RSI que vamos ver o suporte da linha Trende Branca novamente. O MACD está completamente bearish, a linha azul está abaixo da linha laranja, no entanto, o facto de estarmos a ter já algumas barras com vermelho clarinho significa que o momento bearish está a chegar ao fim, e esperemos que sim, e que haja finalmente a possibilidade de fazer aqui uma inversão uh, do preço. Uh, Aqui na BitMEX Funding Rate estamos completamente negativos, o que é bom para o caso bullish. Portanto, o facto de haver muita, uh, muito leverage para fazer short significa que isso tem normalmente o efeito inverso no mercado spot e ajuda os bulls a subirem as velas e a tornar isto um bocadinho mais verde, para ver se as pessoas ficam mais contentes. Ok? Portanto, isto é basicamente a estratégia MRI, não há muito mais para dizer. Vou só passar aqui para o último gráfico, só para vos mostrar o que é que eu queria dizer há bocado com uma. Onda 2 das últimas 5 da quinta final onda uh, Elliot Waves, que parece muito complicado, mas eu vou mostrar isto é bastante simples. Uh, vou só pôr aqui no ecrã uh, a, a minha Elliot Wave, que vem desde, vem desde, de, hora cá está, desde dezembro de 2018. Uh, a teoria da Elliot Waves é muito simples, normalmente uh, os trends são feitos em 5 ondas com correções ABCs intermédias entre essas 5 e cada onda contém mais 5 ondas dentro dela, uh, basicamente é o que está aqui desenhado a amarelo, se vocês virem bem esta onda 1 foi até aos 14 mil basicamente quase 14 mil, 13 mil e tal, quase 14, uh, em junho de 2019, onda corretiva 2, que nunca pode ir abaixo da, do início da 1, que é o zero este ponto aqui, foi quase lá mas foi no Covid Crash uh, em março de 2020 voltamos aos 4 mil dólares Onda 3, que é sempre a maior das 5, uh, que nos levou até ao último all-time high, nos 64 mil. Onda corretiva 4, levou-nos até aos 28. E agora estamos na última and final, quinta onda das Elliott Waves, que é a que eu acredito que nos vai levar até ao top. Um, portanto, que é composta de cinco ondas, ou seja, todas as ondas são, são compostas por cinco ondas internas. E o que eu poderei estar aqui a ver é que esta foi a onda 2 da última 5. Portanto, deixem-me só por aqui. Onde é que está? Está aqui. O que poderá estar a acontecer é que esta onda 5, que é este último traço amarelo do gráfico, que é composto de 5 ondas mais pequenas, terá feito aqui a sua primeira onda 1 um, e está a fazer aqui a onda 2. A onda 3 será sempre a mais comprida, poderá estar a fazer à volta dos 120 mil. Eu agora para cá tinha que usar os Fibonacci, estou só a desenhar isto para que as pessoas percebam o que é que eu quero dizer com onda corretiva 2, que é onde nós estamos agora, mas para desenhar exatamente onde é que os pontos das ondas Elliott Wave são feitas, normalmente usa-se a Fibonacci Retracement e portanto eu estou aqui só a pôr no ecrã para vocês terem uma ideia. Isto poderá ser a 3, aqui poderemos ter uma 4 e aqui poderemos ter a 5 a finalizar a onda 5. Portanto, o que eu acho que nós estamos a fazer neste momento é uma onda corretiva 2 da última onda 5 que já começou em dezembro de 2018, ok? Era isto que eu queria dizer há bocado, portanto, um, para quem não tinha percebido porque é que eu estava a dizer onda corretiva 2, da onda 5, não sei o quê, blá, uhum. blá blá é isto basicamente que eu queria dizer. Uh, vou só apagar isto, isto não faz aqui nada, portanto, vamos esperar que, se tudo correr bem, basicamente o que eu quero dizer com isto é que estamos na última onda 5, para que isso aconteça é preciso aguentar, eu vou tirar novamente as ondas do ecrã para se conseguir melhor, temos que aguentar isto aqui, vou pôr assim, e vou chegar isto para aqui, e vou aumentar isto um bocadinho, portanto isto é a minha famosa trendline que vem desde o Covid Crash, que já aguentou e já foi tocada duas vezes depois do Covid Crash, em Outubro de 2020, quando começamos a parte exponencial do Bull Cycle, e aqui, depois da correção dos 56%, esta é a minha famosa trendline, que já toda a gente conhece dos meus vídeos, a partir do momento que nós passarmos para baixo desta trendline, eu vou ter que uh, fazer um, reavaliar o, o, a situação do mercado para perceber se estamos em bear ou em bull, neste momento continuamos a ser suportados por este retângulo verde que é o maior suporte de sempre da Bitcoin depois do mercado exponencial ter começado, foi resistência ali, foi resistência aqui, foi resistência ali e foi suporte aqui e suporte aqui, e agora tenho uma mosca a pousar no nariz que é um espetáculo <risos> <risos> vai, lá, vai lá que eu não estou a mostrar a cara neste momento mata, mata <laughs> okay. mata agora, mata, agora. <laughs> Aproveita. Pronto, basicamente, uh, isto eram os níveis de resistência. O resistência é o vermelho, o suporte é o verde, os níveis intermédios são os brancos. Basicamente, fizemos aqui uma escadinha, fizemos uma onda corretiva ABC e agora, na minha opinião, nós não vamos passar para baixo do trendline. Isso era uma desgraça, era perder o suporte dos 40 mil, passar para baixo desta trendline e se ia nos pôr num bear market gigantesco em que ia demorar imenso tempo outra vez, até voltar aos níveis que nós todos queremos. Portanto, eu acredito que nós vamos aguentar aqui o suporte neste retângulo verde e vamos fazer uma reinversão e pela segunda vez tentar partir a resistência dos 48 aos 51 mil e daí para cima fazer novos all-time highs. É isto que eu espero, é este o meu otimismo e é esta a análise que eu tinha para vocês hoje, espero que tenham gostado e agora perguntas se vocês quiserem fazer alguma. É, eu tenho uma para ti, tenho uma para <laughs> ti mesmo, na sequência desta última desta última análise. Mas acreditas mesmo ao oh, oh, Acredito, eu neste momento ainda acredito. <risos> <risos> neste momento acredito porque o On-Chain Analysis que é hoje não trouxe aqui, uh, mas eu tenho visto a On-Chain do Will Clemente e do Willie Wu, Realmente eles apresentam dados que indicam que há um supply shock, existe muita escassez de moedas neste momento no mercado e mais tarde isso, ou mais cedo é, isso vai se refletir. Mais tarde ou mais cedo isso vai se refletir. Eu não tenho dúvidas nenhumas que vamos subir mais um bocado. Agora, que a, escassez, a escassez não acontece só em Bitcoin, obviamente que acontece em Bitcoin e nota-se logo, acontece em Ethereum também, e acontece num, num conjunto das altcoins mais, mais negociadas, bah, as altcoins com, com, com mais... Sim, mas o, poderoso, o, facto, de ter um cap, uh, o facto de não terem um cap tem logo uma grande diferença. O facto de serem moedas inflacionárias faz logo uma grande diferença uh, relativamente ao supply shock. A Bitcoin, obviamente, é que tem o market, uh, o que tem o cap de impressão mais bem definido que são os 21 milhões de, de moedas que vão existir e nesse aspecto o supply shock obviamente vai ter uma influência muito mais visível do que noutras altos que não têm uma regra tão rígida de uhum. política financeira, não? É? Uhum. Obviamente que o itério é... agora está a tentar o itério está a tentar corrigir essa forma de essa política financeira de não terem de terem inflação com a monetária é mais mecânica é. monetária do que política financeira, mas sim Sim, exato. O contexto -te corrigido. A é, Tiring tem, não, um controle, mal, tem, um controle, é. tem um controle da inflação. O que eu acho é que Epá. a inflação nas outras moedas é mais difícil de provocar um supply shock do que na Bitcoin. Porque a Bitcoin, tendo uma mecânica financeira, como tu muito bem disseste, um, tão bem definida, uh, vai ter implicações muito mais diretas e mais visíveis no, nesse supply shock e vai provocar, obviamente, a subida dos preços. As não, outras é estão a tentar corrigir, estão a tentar corrigir o Ethereum está a tentar queimar algumas FIIs, mas acaba por ser sempre uma moeda inflacionária, quer queiram, quer não, é uma moeda que não tem um limite de impressão e portanto é sempre inflacionária no fundo. Uh, portanto, mesmo que haja um, haja um supply shock, vai sempre, vai ser, não, ser não, menos. Isso, menos. Isso, isso, isso é verdade, é verdade, mas, mas a questão é, existe uma escassez de moedas nos mercados, nos mercados mais movimentados, é nos mercados centralizados. Uhum, ah, mas existe, também há um existe. crescimento grande dos mercados de DeFi, é? dos mercados descentralizados. Tens, tens estado atento a isso, não é? Eu é, ouço e... as notícias, é, digamos, eu não sigo tanto os mercados de DeFi como sigo os mercados uh, da Bitcoin, mas tenho ouvido as notícias, sim, que há cada vez mas, mais... Mais mercados. Muitos... Sim, mas só uma coisa. O Onchain Análise relata isso mesmo, não é? é... A é, é DeFi é, é tudo o que acontece on-chain, fora de meio centralizado, por norma, não é? Portanto, o Porque crescimento, crescimento on-chain, assim. on a nível transacional, uh, dependendo de, de, da moeda, não é? Uh, é targeteado em DeFi, não é? Muitas das bitcoins são usadas em DeFi, em, em, em economias descentralizadas, de certa forma, sabe? exatamente, seja ah, em, em Second Layers, seja, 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 seja através de, de Second Layers, sidechains, ou whatever. E, eu, e nós começámos o programa de hoje. E é importante salientar isto. E eu, o Chaval falou e falou bem: que as pessoas, as pessoas uh, não estão, não estão. Um, a gastar os bitcoins, mas a usá-las. Eu reparei reparei na sabedoria das palavras dele e, e faz todo sentido. Eles estão a usar os seus bitcoins. Não é? Eles estão a aplicar Exato, mas há uma coisa, as uma suas coisa bitcoins sobre isto do Twitter. Um, desculpa desculpa interromper-te, há uma coisa importante sobre isto, do Twitter que é as pessoas não estão. Efetivamente, esta, esta história do Twitter é fantástica porque eu não sei se as não. pessoas têm ou se já se deram conta, mas esta história de Desta uh, desta junção que houve, esta parceria digamos assim, entre a Strike e o Twitter, isto veio revolucionar completamente o mundo das transferências monetárias a nível mundial. Porque neste momento o Twitter já era uma das maiores redes sociais que existia, mas neste momento o Twitter é uma das de um dia para o outro é uma das maiores redes de transferência financeira que existe no mundo. É verdade. Pois é. E as pessoas ainda não se eu acho que as pessoas ainda não incorporaram bem aquilo que estão a ver, porque o facto de eu poder mandar dinheiro para qualquer pessoa neste mundo, através do Twitter, neste momento, sem ter que ir a um banco, sem ter que sair de casa, sem ter que ir ao Western Union, sem ter que fazer nada, as pessoas não, ainda não entenderam bem. Não. A grandeza não sentido. Mas. Mas olha, mas olha, tipo mas olha, importante. Ou. ou, ou. Agora estás a ver como é que se faz as coisas? Pela calada. Pela, pela calada. calada. Exatamente. E, olha, mas olha, os outros, eu, os eu outros, acho que Os isto não outros foi feito montaram um calada. consórcio com uns 50, 50 empresas de bancos e Coca-Cola e Farfetch e não sei o quê. Fizeram um white paper bonito, foram-lhes cortadas as pernas, os bracinhos, o pescoço no instante. Vamos ver como é que vocês, se escuta o processo. Vocês, é você, vocês assistiram é assim. a, vocês àquele, evento, àquele evento onde teve o CIO do Twitter, o Jacques Dorsey o Elon Musk, vocês lembram-se da conversa entre não, eles? Não, estás do... a falar do Bitcoin Miami Bitcoin Ex conference. Exatamente, vocês lembram-se da conversa entre eles quando estavam a falar do Bitcoin Não, foi o a Alan... seguir, foi a seguir ao Bitcoin Miami foi uma conferência que houve que foi, foi a, Bitcoin. Yeah, a Bitcoin Foi aquela conferência, yeah, Bitcoin Conference é. Yeah, é aquilo que dizia yeah. e, um, e o Elon Musk, então se tu, se tu defendes tanto o Bitcoin porquê é que não, não usas Bitcoin para tipos no, para tipos no Twitter? Well, e, e, disse, o, e o Jack Ele disse Torsten. que novidades sobre isso. Ele disse que há novidades sobre isso e as novidades estão e, aí. Portanto. E isto não é, não é que, não é não que, não que tenha sido bonito. feita pela calada, mas foi uma pista que o Jack Dorsey deixou aí. Eu lembro-me perfeitamente. Uh, deixa-me só e dizer é o segundo ponto. Olá, Nelson, de, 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 deixa-me só dizer o segundo ponto que eu não acabei há bocado. Além disto ser, uma das maiores notícias de revolução financeira que existe no mundo neste momento, é o facto das pessoas nem estarem a usar Bitcoin. Ok? Porque é isto que tem sido pouco falado, é, tu não estás a mandar Bitcoin através do Twitter, tu estás a mandar dólares, tu estás a mandar euros. Não. O Twitter só está a usar a Lightning Network para fazer a transferência desse dinheiro de um ponto, do ponto A para o ponto B. Sim, ou seja hoje estás, estás a mandar Bitcoin. É Bitcoin. Não, não, não estás a mandar Bitcoin. Estás a mandar dólares, estás a mandar euros, estás a mandar outras moedas fiat, ou seja... Quando tu, eu já vi o ecrã, já, já, já vi o ecrã onde tu podes mandar o dinheiro através do Twitter, apesar de como a minha conta agora é nova, eu ainda não tenho acesso, mas já vi outra conta que tem acesso e tu estás a mandar dólares ou a moeda que tu escolheres. Agora, o que é que acontece? Mas isso é tu um, serviço estão Strike, um serviço que prestado pela Strike. É, China. é a Strike que está a fazer e tu tens que ter okay. conta na Strike para enviar, okay. não tens que ter conta na Strike para receber. Ok? Portanto, podes uhum. receber em qualquer wallet se a pessoa depois decidir ficar com a Bitcoin no fim ou não. Mas o que é que está a acontecer? A Bitcoin é o A Bitcoin é só o carril, ok? O é só a Lightning yeah. Network, é só o carril para tu mandares dinheiro de um lado para o outro. Agora, tu podes mandar dólares, eles transformam os dólares em Bitcoin, em Bitcoin. usam o Lightning Network até chegar ao outro lado, e no outro lado voltam a converter para a moeda do país em que tu estás. Exatamente. Por certo. isso é que tu hoje usas, usas Bitcoin, tu deste utilidade a Bitcoin. A Bitcoin full. Sim, Você, por, por para fazer isso é que Sim, é é é é é, é para É isto que é fantástico. É isto que vai revolucionar o mundo e que as pessoas ainda não incorporaram. É que finalmente existe um use case que não só vai matar a banca tradicional toda e a Western Union e o PayPal e, essas, e esses gastos todos, como finalmente existe um use case para a Bitcoin que já ninguém pode dizer que a, a Bitcoin é só uma store of value. Não, neste momento uhum. a Bitcoin não só uma store of value, como também um meio de transmissão financeira mundial, Exatamente. portanto é verdade. Hugo, o que só dizer isto mas não os vai matar, estes, neste estes, meio, estes big players vão, vão incorporar uh, o que quer dizer, neste meio há ainda um ponto um ponto de falha ainda muito sério, que é o, o Twitter em si, né? é o, que, o que te aconteceu o que te aconteceu, Exato. poderia acontecer se bem que há duas versões, pelo que eu já, dei, já percebi, vai haver duas versões da carteira custódias e não, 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 não custodiais, mas pronto, olha se for custodial, lá se foi o dinheiro mas... Não, mas nesse, caso, nesse caso, se tu fores bloqueado o Twitter e tiveres, para já não tens uma carteira, o Twitter, ok? O Twitter é só, o Twitter só usa a API da Strike para fazer é, o envio. Exatamente, pois, então, A nesse caso é, há, de ser, há de ser a Strike, sim, ok. A, a, a Strike é que é a empresa que faz a custódia do dinheiro enquanto existe a transferência. E o Twitter é só o interface web para tu dizeres quem é a pessoa a quem queres mandar o quê. Portanto, não há. O Twitter não é faz de É a plataforma de, de ligação. A Strike é como se fosse uma, uma, uma Revolut ou uma Way ou o não é, um, é um gateway. Só que, é, um, é um payment processor. É um assim, exatamente. Só que usa Lightning como base para. Não, e, e, e o é Bitcoin mais, como fuel E é mais: em vez, de, em vez de se criar algo novo, complexo, criar uma nova mecânica financeira, um novo banco central, ainda que digital. É usar o que existe. É assim que se fazem as coisas. É usar o que existe, o que está, o que está de alguma forma testado e que funciona. Ah, é os, outros, epá, os outros devem estar com o um molão neste momento. E quando digo os outros, não é preciso dizer, não é preciso ser muito inteligente. É, é Facebook, não é? Devem estar com o um molão. <laughs> Minha <risos> nossa senhora, se aventuraram a, a inventar hora. a, a, a o Facebook roda. Facebook é, é estar a roer todo. <laughs> a inventar a roda. Para que é estar a inventar stablecoins? <laughs> exato. Novas, quando já tens tantas. Tantas soluções no mercado, não é? E, mas isto é genial, isto foi genial, isto foi genial. A forma como eles já tinham tudo feito antes de anunciar foi genial. A forma como deram o um use case à Bitcoin é genial e, obviamente, não irá matar a banca tradicional, não vai ser morta por isto. Mas vai acontecer o que aconteceu aos Correios nos anos 90, quando apareceu o e-mail. Vão ser relegados para segundo plano e, obviamente, isto vai ser o futuro. Vai ser peer-to-peer -peer money transaction all over the world. Isto é genial, é fantástico, na minha opinião. Yeah. Sim, uh, vai, vai também acabar com muitas dessas se calhar, projetos de tipping que existiam no Twitter, uh, havendo do um nativo, não é? Vai, não vai, vai acabar com vai vai nada. Isto é um passo para outras. E nós já vimos isto acontecer. É igual como investir em Bitcoin, não é? Visto uma empresa investir em Bitcoin, visto duas, visto três, visto uma grande, visto uma gigante. E criou-se aqui um snowball. E aqui vai ser o mesmo com a adoção deste mesmo mecanismo. O, o, o Twitter é um exemplo, não é? Adotou uhum. este mecanismo. A seguir vem, vem o Paypal, uhum. ou adota igual, ou adota melhor, não é? Vai criar aqui concorrência <laughs> e vai criar fome, vai criar fome por, por o uso de, de mecanismos yeah, genéticos. Yeah. Olha, Uma está pergunta. aqui o, o, o P3K1 P3, a dizer que o próximo vai ser o Twitch. Não foi isso, né? lhe Ora, o Twitter, o, o, o Twitter, mas o Twitter eram um, era um belo um belo cenário para usar para usar uh, o mesmo que, o mecanismo que está a usar uh, o Twitter. Pois é. Com Também já anunciou. Okay. Eu. Não sei se vocês já ouviram uh, o Odyssey que é um concorrente do YouTube também é. já anunciou que, vai, que que vai permitir que as pessoas recebam tipos em Bitcoin. E também yeah. a ligação direta com a conta bancária, também já li isso. Yeah. Muito, muito, muito partir, interessante. A Estamos de a pensar que vai haver inovação. inovação. Muito, muito, muito interessantes, não é? Vai ser inovação, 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 inovação. Nós achamos que isto é gigante, mas amanhã pode aparecer outra, outra empresa, não é? Se for preciso, até mais pequena ou, ou maior que, que o Twitter. E aparecer aqui com um mecanismo muito melhor. E vamos nós todos a dizer: como é que é possível? Ninguém ter pensado nisto. É um use case para Lightning. A Lightning surpreendeu-me de facto. Não, este... é um use case para a Bitcoin. Claro. Uh... E para Lightning? Não, para mas algo? para Lightning. A Lightning surpreendeu-me. A Lightning a... surpreendeu... como Sur... serviço. Surpreendeu-me. É com... como, meio, como meio de transporte. Com, com a adoção por parte de El Salvador e, e agora a Twitter, de facto, a Lightning tem aqui um ano de excelência. Pelo menos um final de ano de excelência. Uh, use case para Bitcoin, para, Bitcoin tem use case desde o dia zero, por isso <laughs> nem se discute. Uh, <laughs> mas é um use case para Lightning. Eu pessoalmente era um crítico grande da Lightning exatamente pela falta Da adoção. E chegamos a falar disto aqui nos no inícios de Jorge Fork, lembram-se? Mas 5, uh -huh. 10 episódios. Sim, sim, sim. sim, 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 uh, sim. Pela falta da adoção. Ela cresceu lentamente forma progressiva, e agora tem aqui dois casos de uso brutais, assim, de uma sentada só. Uhum. Brutal, mesmo. Parabéns, é. parabéns. É. Parabéns ao é. Jack Moller e, e parabéns ao Jack, apesar de me ter banido do Twitter. Uh, realmente, fizeram. <laughs> <Estas> Por <laughs> que é, porque eu estava a pensar nisso? Tu, é uma, uma relação, relação namorada. É uma E aqui o Hugo não vai, não vai conseguir dizer-me que não, que é. Continua a ser Twitter, continua a ser uma, uma plataforma centralizada e altamente suscetível à manipulação por parte de governos. Uh, Sim. Isso Sim, é verdade. E é, isso é uma liability, não é? É, é, é um risco. Uh, não mas daqui não. pode passar para outras. Sim, é essa a fase. Não, mas é assim, o que, interessa, o que interessa é que já se demonstrou que é possível fazer. Ok? Olha, o olha, Twitter demonstrou o... que é possível fazer. E agora é uma questão da adoção, porque a Strike já tem a API disponível para qualquer outra rede que queira usar. Okay? A Strike não conseguimos usar em Portugal ainda. Olha, okay. olha, olha, O, o, o presidente El Salvador está a reinar no Twitter. Vai lá, o, o, o Paulo, partilhei. O gajo disse. O gajo disse há uma hora, duas, estou a ver agora. Que 2.1 milhões de salvadorianos. Olá, como é que já eu isso, tem... salvatorianos Só... já tem a wallet nem... -te instalada. Diz, diz assim: ah, o Chivo não é um banco, mas tem mais utilizadores que os bancos todos combinados. Eu vi isso, <laughs> isso, eu vi isso. sim. <laughs> o gajo é muito, é muito bom também. Esse gajo também é muito bom. <laughs> e ele mudou o, tu, o para ditador, quando ele mudou o Twitter. Para Exatamente, Alguém para chamou de ditador que andavam a acusá-lo de... <laughs> acusá de não ser democrata e de querer impor às pessoas a Bitcoin e não sei o quê, ele pôs o nome ditador, acho muito bem acho que o gajo tem bom humor, bom humor. Yeah, yeah. Mas qualquer dia é outro que vai ser silenciado aqui no Twitter <laughs> Opa, e não eu... duvido, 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 duvido que eu... ele seja silenciado porque o Jack também é todo pro Bitcoin e portanto hum. ele não vai fazer isso, ao senhor. Pro Bitcoin e pró NFTs. O Twitter não é, foi pá. só relacionado com Sim, com Bitcoin, estava, não? Estava a fazer, bem, validação, bem. fazer validação, fazer validação da NFTs a partir do Twitter. Ah, portanto. era essa a pergunta, essa questão de porque eles também falaram disso Vocês exploraram um bocadinho mais de Sobre essa, essa notícia? Não. Então, mas o, é o Jacques Dorsey do do é, é público, não é? é ele tinha tokenizado um NFT dele na. Pois é, o primeiro tweet dele, é verdade. Naquela. Não me recordo o nome da, da rede social que ele fez. <laughs> isso isso já é, isso que estás a lá? Já, tá, já está a falar com o cara? Não, não, não. A até, pela até, quem, até quem, comprou, o, quem comprou o tweet foi o oscilador profissional da, da Trono, o Sano. É sério, mas mas já estás a querer saltar que daqui a uns tempos o Twitter vai ser lá um espada da NFTs, ou uma coisa assim. É. Não, mas, mas, mas você não tem noção, você não tem, não tem noção quão é, é isto, tipo tanto da Bitcoin como validação de NFTs por parte do Twitter. Pá, são meios centralizados, já são, tipo, mas faz parte. Não faltam meios centralizados à volta do Bitcoin, das exchanges por onde vocês todos entram. Uhum. E uh, o ponto importante aqui é que, uh, que chega a maioritariamente mais pessoas, pá. Sim, sim. sim. E, e chegando é a mais porque... pessoas, é. sendo educadas, uh, começam a ver uhum. valor em Bitcoin, começam a ver valor em cripto, começam a desacreditar-se sistema financeiro que temos hoje em dia. Isso é o ponto mais importante. E outro ponto importante é toda a gente, é aquelas, é estas pessoas todas que estão a entrar agora em cripto e que, que até nos seguem ou estão aqui a ver YouTube, não se deixem levar por esses fundos de merda, mano. Temos aqui uma notícia, ou duas ou três notícias, tanto do okay, Salvador, tanto do, do Twitter, tantas outras, outras notícias de, de grandes empresas e e grandes redes associarem-se, de certa forma, ou terem Bitcoin nos seus portfólios, ou o sobre a sua empresa, and so on. Tipo Michael Saylor, a MicroStrategy. E uh, não se deixam levar por estes fundos de merda, porque estas notícias são bem maiores que isso, mano. São bem maiores que isso. Isto só serve para vos tirarem Bitcoin. Mais nada. Mais nada. Só serve para vocês mandarem Bitcoin para as exchanges, para começar, para terem mais é bitcodes é exchanges, para vocês ficarem em elas e eles acumularem. O esquema é sempre o uh, mesmo. O esquema é sempre o é, mesmo. É, até, até porque há outra coisa: é, vai haver duas carteiras, como, como já deu a entender. Há de, será uma. Sante, é isso. Foi na plataforma Sante. Ou... É na plataforma Cento que foram mediadas. exatamente. Sim. E, uh, pronto, à partida, suponho, seja Lightning, portanto, não haverá, ou será tendencialmente reduzidos os custos de, de transferir. Uh, mas pronto suponho que seja através da, da, das, das, da carteira que seja custodial que seja, que seja gestão também do do tido aqui... oh, oh, António António é custodial mas todas as outras que o resto do do, do povo usa é custodial sim sim e, mas e aqui isso tem, não é verdade nos bancos tu queres fazer uma transferência num num banco o banco não é custodial assim ah, custódia então isso é quantas estavas a falar em carteiras não em certeza. carteiras em carteira estou a falar <laughs> tipo a Strike ao fim e ao cabo vem competir com com bancos não é porque de certa forma quem vai ganhar utilizações são é a Strike porque em crioulo que pareça eles, eles vão conseguir transferir para qualquer lado do mundo a um custo e, e, e a qualquer momento não é também é, é de salientar isto uh, com custo de merda não é? Pois. Que as pessoas vão se e, perguntar eu... como é que é possível eu fazer a uma tira, transferência tira. ali, ou na West, Western Union, ou, ou whatever, e, e no Convert uh, tem que pagar uma fee caríssima e tu com a strike pagas uma ninharia. Não é? uhum. Isto vai, vai causar impacto uh, no sistema financeiro, digo eu. Mas, eu sempre sem ter que em casa, sem ter que falar com ninguém. Tu não, te, é não tens de falar com ninguém. Não, meu. É no outro é dia alguém perguntou, alguém me perguntou, pá, é raro acontecer isto aqui, onde eu, onde eu estou, se eu trocava dólares por euros. E ele perguntou onde é que eu posso fazer isto? E eu disse: pá, aqui em lá nenhum, mano. Tens que ir ao Porto. Pá, que não pá, bem. Eu, não, eu, eu não conheço onde eu estou, não Uma conheço casa de câmbios, ah. eu assim, vai, tens que ir ao, é, assim, não que ir ao não norte, não? Mas, é, mas eram 5 e meia da tarde. Não, não vai ao banco, ah, pois, não? Isso 5 e, e meia da tarde, não? E eu assim: pá, tens que ir ao norte shopping. Que eu sei que lá pelo menos tem. Não sei se tem, não sei se tem pelo caminho <laughs> algum, mas Ou no pá, aeroporto, lá, nos aeroportos costuma ir sempre. Sim, isso. mas dali, dali até o norte shopping é mais fácil, é diferente. E está a andar, e eu tens carro, ele não, e eu pá, olha mano, não sei o que posso fazer por ti. É, quer dizer. Ah, só, só, eu podia ter perguntado: olha, tens Bitcoin? <laughs> mas e estás é a entender? É isso, fazemos aqui bom, um peer-to-peer. Um -peer. Mas estás a perceber, tipo, a cena é que uma merda destas claro, vai matar qualquer tipo de do sistema que não. existe hoje em dia? Não, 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 assim, repara, não, não é bem o exemplo que estás a dar, o exemplo que estás a dar é de alguém que tinha paper money no bolso, não é? Paper money Sim. pelo Twitter ainda então, vai ser uma coisa diferente. Então, tu, tu, és, tu és um residente ah. dos Estados Unidos e vieste para Portugal, tens a strike, qual é o problema? Não, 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 mas uma coisa é ter notas, como é que tu trocas notas Sim, por euros? Então. notas de dólar. Não. Pá, isso o Twitter ainda não tem resposta a isso, mas, mas se, ele viesse, uh, se ele viesse já preparado de algum lado, não é? Com um strike ou whatever, e se soubesse que pudesse utilizar, que pudesse transferir para alguém cá, que não me precisava preocupar, podia ter tudo planeado. Não, não, é, pois, é como pegares um carro elétrico e vais fazer uma viagem, também tens planeado pois, tudo um, antes. Um, uma, aplicação como, uma aplicação como a Strike dá é mais confiança uh, que essa transação aconteça na rua a quem recebe esses dólares, Por porque exemplo. tendo a Strike como opção para depois fazer a conversão desse dinheiro percebes? Até ou seja, como fazer é que tu, presente, epá, tenho, aqui, tenho fazer aqui 500 no dólares, dólares consegues-me trocar isto por euros? Bom, se, se eu tivesse calhar... strike e tu, se, tu, se eu tivesse strike tu podias mudar os dólares Exato. E, tu, e em dois minutos, um minuto ou tempo de confirmação que, que é, em segundos neste caso tinhas na tua conta, de tinhas os dólares na mão Exato, porque tu sabes que, que tens tempo e, então para ir depositar esses dólares? E eu e... com a strike provavelmente vinha num instante aqui, algum meio online e trocava, e trocava aqueles dólares para outra maneira qualquer. Uhum. Pois é. Bom, é isso. pessoal, é bom. o que quer-se pôr andar e vocês estão aqui ao não? O <laughs> estava, estava com a câmera ligada? se quiserem mais alguma opinião eu não, vou dizer tá eu, Vamos lá. eu aqui pelo menos no art For café acho que não vou ser banido pelas minhas opiniões não, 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 não. nem aqui nós no... desde, que, nós desde que não, que não digas nenhuma. a palavra a palavra nazi não há problema não okay. <laughs> o, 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 o Youtube é que oh, pode nos oh, banir Chagas, expulsa o Paulo Sá o que eu vou dizer nazi ah, e ah, ah, agora censura. Censura. olha que o Youtube é que nos eu pode YouTube. banir a todos, mas pronto é capaz. É capaz ah, pá, é. Eu quero que o YouTube se for. É é que, que eles nos banirem. É nos... Exatamente. Planos. Tem que tirar os grandes colhões. Eu já estou a preparar. Eu já estou a preparar <laughs> o meu canal no Odyssey. Não sei se sabem, mas eu já estou a preparar um canal alternativo caso o YouTube também faça comigo uh, o que o Twitter fez. O tratamento. É o mesmo tratamento. <laughs> ok. Epá. É, uh, felizmente não, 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 não faltam plataformas. Felizmente não faltam plataformas. Freira Sim, Sim, é, é, é um exemplo, mas obviamente que isto da strike não vai ficar por aqui, era, era o ponto de quando eu queria chegar, não é? Isto, isto vai evoluir de certa forma. Obviamente que podes usar qualquer cartão, que, sei lá, Binance, Crypto.com uh, sei lá, o que é mais cartões já é que por aí. Santander. A IAL também bem. vai ter cartão, é? poderias fazer isto. BBBA, yeah. <laughs> BPI. <risos> Sei lá. O cartão yeah. do Banco e para de Portugal. Não há cartão do Banco de Portugal, pois não. Não há. Não há cartão do Banco de Portugal. Por não, há. Não, há não? Porto... não, não há. Não há. Não. Só para, se, calhar, se calhar há para vir. São oh, oh, os cartões de é. visita. É. <laughs> oh, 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 eu vou-vos é. deixar, vou é. deixar continuar é, do o Do Banco programa. de Portugal há cartas. Ok. Hugo,brigadão. É? só uma última Até só, para... uma última, só um, um último pedido para relembrar as pessoas, portanto uhum. está aqui. Agora, uh, ah, está aqui. Está aqui é o meu novo a minha nova conta no Twitter quem quiser seguir coloca aqui, coloca aqui não. Uh, voltem a seguir, por favor. Se eu conseguir voltar à conta antiga, ok, fiz. Se não, olha, sigam a nova. Uh, desculpem lá este incómodo de eu ter sido bloqueado no Twitter, mas pronto, é, acontece. <laughs> um, e obrigado a of todos. Ofício do office. <laughs> é. Obrigado a Não. todos e a vocês, e bom fim de semana para toda a gente. Fiquem tchau, bem. Obrigado. E... obrigado por ter estado aqui. Tá Oi? Grande abraço. Um abraço super. Esqueci-me de fazer uma pergunta. Há bocadinho, lembrei-me e depois esqueci-me e agora okay. lembrei-me outra vez Uhu. quando ele estava a sair. Yeah. Deixa lá ver, deixa lá ver se ele ainda aparece aí. Hugo? Ainda estou cá, estou Ainda <laughs> estás aqui. Ei, é mais espetáculo. Sorte, sorte. Uh, eu, sou mais, eu sou mais resiliente que a Bitcoin. Pá. Exatamente. Epá, sabes, sabes o que é que eu te ia perguntar? Há ah, bocadinho estavas a dizer uma coisa interessante, cara. Que mantens algumas Ethereums desde o tempo em que me hidravas. E a pergunta que eu te ia fazer é se estás a utilidade dessas Ethereums? Por exemplo, se usas Compound, a Maker, para dar liquidez. Hugo, não não não, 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 Desde o tempo que eu minerava que tenhas e tiramos todos, tenho os e todos na minha, na minha ledger. Quietinhos. Não faço, faço taking, não faço compound, não faço nada disso. Não uso defi não quero correr uhum. riscos de DeFi ser hackado e levarem o dinheiro. Não, eu não entro nisso. Certo. Pronto, uhum. também, está respondido, está respondido. Uh, o que eu uh. tenho feito. O, o, o que eu tenho feito é fazer arbitragem entre Ethereum e Bitcoin e ganho mais assim do que a fazer compound ou fazer qualquer outro tipo de staking, portanto não vale a pena. Uhum. Ou seja, Faz quando o Ethereum está abaixo, eu compro com Bitcoin, faço alguma pequena troca para comprar mais Ethereum, quando o Ethereum está alto, que foi o que aconteceu agora recentemente, quando chegou aos 0.081, uh, uh, vendi Ethereum para comprar novamente Bitcoin e vou fazendo isto, portanto vou, vou aumentando tanto a posição do Ethereum como a da Bitcoin à medida que eles vão subindo e descendo relativamente um ao outro e acabas uhum. por conseguir ganhar mais dinheiro assim do que deixar só fazer uh, staking ou, ou outra coisa qualquer okay. Mas vais fazendo sempre alguma arbitragem com eles de alguma forma das utilidade. Sim, faço uh, alguma eu... arbitragem apesar de serem posições pequenas, não uso muito sim. é só mesmo sim. para aumentar um bocado a posição do Ethereum para aumentar também a da Bitcoin uh, uhum. lentamente mas é isso que eu vou fazendo, sim Sim uhum. Ok meu, okay. Muito Obrigado pá. dia. Uh. Nada. Agora um abraço. Ah, yeah. Um abraço ah. frente, um fim de semana para todos. Tchau Tchau. Um